Na pauta da sessão ordinária desta segunda-feira na Câmara de Vereadores de Tapes estão três assuntos. O primeiro é o Decreto Legislativo número 002 de 2016, com o parecer da Comissão de Orçamento, Finanças e Infraestrutura do município, que acolhe o parecer favorável do Tribunal de Contas do Estado para as contas do ano de 2013. Os vereadores Evânia Nunes e Gelson Dídio pedem providências para que sejam trocadas as lâmpadas na Rua Farrapos, próximo à Rua Professor Lis Vieira, e também para que o material de esterilização do hospital seja realocado para um local que não sofra ações do tempo. A sessão começa às 18 horas desta segunda-feira no plenário Armando Gross.